Olá, eu sou Isabel Moratti e este é o meu canal de dança flamenca e dança cigana. Se inscreva, curta, compartilhe meus vídeos, deixe seu comentário, ative as notificações e se você quiser apoiar o meu trabalho, tem duas maneiras, aqui embaixo, pela plataforma Apoie-se ou diretamente na minha conta. Não tem mínimo, qualquer valor será muito bem-vindo. E hoje continuamos nosso El Vico. Ih, gente, não é um negócio de peso. Com abanico, estou de abanico rosa. Vamos para a luz alta. Aqui, né? Vamos fazer uma revisão. Termina em cima.
primeira vez. Pam, pam, pam. Segunda vez, ó. Pam, pam, em cima. Esqueci, perdão. Cabeça. Pam, pam, pam. Esquerda. Direita. Pam, pam, pam. Forte. Isso. Beijo grande. Até a próxima aula.